Este programa é livre para todos os públicos. Doce, suave Maria, ó Mãe de Jesus, Nossa Senhora, Rainha, roga por nós. Doce, suave Maria, ó Mãe de Jesus, Nossa Senhora, Rainha, roga por nós. Ao Senhor, meu espírito exulta em Deus, és bendita em todas as gerações. Que alegria chegar em sua casa. Estamos ao vivo, direto da Ermida da Mãe Rainha e com muita confiança em nosso coração, chegando e te chamando para a oração. Você que está em sua casa, tome o seu terço em mãos e vamos rezar. Vamos apresentar a nossa mãe as nossas intenções com muita confiança. Eu acolho você em sua casa e acolho também os peregrinos que estão conosco aqui na Ermida da Mãe Rainha, convidando você a dar aquele tchauzinho com um sorriso para quem está em casa. É a família Canção Nova que para nesta hora de intercessão para rezarmos a oração do Santo Terço. E hoje um terço todo especial, porque nós queremos homenagear as mulheres nesse Dia Internacional da Mulher. Tem muita mulher em casa e tem muita mulher linda aqui na Canção Nova. Vamos aplaudir a nós, né? Parabéns! E nós mulheres temos Maria como este modelo de mulher perfeito para nós. Olhemos para a Virgem Maria. É para ela que eu e você precisamos olhar, porque Maria, ela é a rainha de todas as virtudes. E é com ela que nós vamos aprender também a viver uma vida virtuosa, imitando a nossa mãe na sua humildade, na sua bondade, no seu ser orante, no servir, na simplicidade. Maria, que é essa mulher da palavra. Então, que neste terço, de forma muito especial, nós possamos ter um olhar ainda mais atencioso para nossa mãe, pedindo esta graça de sermos mais parecidos com a nossa mãe nas nossas atitudes. E hoje também o terço vai estar especial, porque quarta-feira é o dia da Divina Providência. Nós queremos também, com toda a alegria, homenagear as mulheres que são sócias da Canção Nova. Muitas delas estão aqui e tantas outras estão em casa. Então nós escolhemos duas sócias para estar rezando conosco aqui às dezenas, homenageando e rezando pelas mulheres que abraçam essa obra de evangelização conosco. Então, sinta-se na pessoa que vai estar aqui representando você, juntinho de nós, neste Santo Terço. Quero também acolher com alegria ele que está conosco, o Padre Wagner Bahia. Sua bênção, Padre. Deus abençoe. Uma grande graça, alegria, né? Nessa festa das mulheres. Eu sempre digo que as mulheres têm algo assim tão especial, né? Que existe uma palavra, diz que a mulher, quando Deus fez ela com solicitude, que ela é capaz de perceber algo que nós homens não conseguimos ver. Ela é capaz de sentir algo tão profundo na sua alma que ela conhece até os passos do seu marido, dos seus filhos, conhece como ele abre a porta, sabe até quem é, né? Ela conhece tão profundamente as pessoas que estão à sua volta que ela percebe até no cheiro, né? Quem que está chegando. Então a mulher, ela é capaz de antecipar o seu olhar
ela conhece o marido até pelo olhar. Ele não precisa falar nada, né? Ela olhando para o filho, ela sabe o que ele está fazendo. Se está fazendo uma coisa boa ou errada. Ela percebe o choro da criança. Se sabe se é manha ou se está doente realmente, né? Então, é uma coisa tão sublime que Deus fez a mulher para isso, né? E a gente louva por causa desta aqui que ele fez. Ela tão sublime que deu todas essas riquezas a cada mulher. Então, parabéns às mulheres que estão aqui, a você que nos assiste, né? Porque Deus te fez tão maravilhosa para ser esta cheia de graça como Nossa Senhora. Amém. É bonito, né? Sim, obrigada, Padre. Que nós possamos colocar todas as mulheres em oração. Eu quero também colocar a Fernanda, a Joana, que são duas mulheres também, que trabalham aqui na produção, na direção do Terço Mariano, representando também todas as mulheres que trabalham nesta obra de evangelização, tanto as missionárias quanto as colaboradoras. Quero também acolher o Orlando. Oi, Sônia, boa noite, bênção, Padre. Boa noite a todos, você que está em casa, você que está nos acompanhando. Estou feliz de estar aqui na Ermida pela primeira vez neste ano, rezando o texto no Dia da Mulher, com a mulher. Então, para mim é felicidade grande. E hoje é um dia de júbilo na Canção Nova também, porque nós aqui tivemos muitas ações comunitárias com as nossas irmãs. Hoje cedo eu tive a oportunidade de rezar pelas minhas irmãs de comunidade, pedindo o dom ainda mais aflorado da feminilidade. É muito bonito viver isso na Canção Nova, mas agora no terço nós podemos viver todos juntos pedindo isso à Nossa Senhora, né? Que ela dê a nós a graça de fazermos aflorar em nós todos os dons, os homens também, mas hoje em especial as mulheres. Amém. Tem alguém fazendo aniversário aqui hoje? Levanta a mão, os aniversariantes da semana. Não tem. Lá atrás, isso, fica com a mão estendida. Já fez aniversário, vai fazer? Sexta-feira. Então, já vamos colocar os aniversariantes que estão conosco. Eu quero colocar também a Rogerinha, missionária da Canção Nova, que também está aniversariando nesse dia. Nosso abraço para você, a nossa oração. Quero colocar a minha sobrinha Luísa, que está completando hoje 15 anos lá na cidade de Mariana, Minas Gerais, que é muito especial para a nossa família. Deus te abençoe, Luísa. Quero também colocar o aniversário do Padre Gustavo, da paróquia São Benedito, Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Está aqui, deve estar na paróquia, né? É um paroquiano que está rezando pelo sacerdote. Muito bem. Rezo também pela saúde e tratamento do Carlos Alberto, pela saúde da Fernanda Souza, de Duque de Caxias, no Rio de Janeiro. Também quero rezar sétimo dia de falecimento do José Carlos, o tio Zezinho, é o tio do meu esposo, colocando aqui a tia Cida, filhos, netos e esposa. Também unidos em oração pela igreja, pelo Santo Padre, o Papa Francisco, rezando também pelas nossas famílias. Eu quero rezar também com você por todos aqueles que estão enfermos em casa ou nos hospitais. Que nesse momento de oração nós possamos trazê-los com muito carinho e muito afeto e consagrá-los a Nossa Senhora por meio das nossas orações. Padre, a sua intenção. Também rezando por toda a comunidade de São Benedito, de Sales, em São Paulo, que está acompanhando. Ação de graça, vejam a cura do Senhor Oswaldo Silva, lá de Sales, São Paulo. Colocando também o Padre Bruno, nosso Padre Bruno Costa, que está com pneumonia, né? Rezando por ele, pela sua recuperação. Estou rezando também pela minha mãe, né? Quem não pode rezar no dia de hoje, homenageando as mães, minhas Sim. irmãs, tem bastante gente lá em casa, minhas tias, né? Todos colocando cada mulher que está doente, que está no hospital, que está de cama e que está assistindo o texto, né? Que hoje Deus possa te fazer uma visita também, trazer essa graça, esse consolo para o seu coração, né? Eu quero rezar hoje além das mulheres, né? Eu me recordo sempre, porque é algo marcante para nós na comunidade de São Paulo. Hoje faz 10 anos da vida eterna do nosso querido Renato Taralo e quero colocar aqui
as quatro mulheres, né, que permaneceram na família, né, fazendo lá todo o trabalho de evangelização, vivendo e buscando santidade, principalmente a Neuza, né, nossa irmã do segundo elo, e também colocando a todas as mulheres que hoje necessitam de oração. Eu quero lembrar também que a última vez que eu estive aqui na Ermida foi na morte do Monsenhor Jonas, né? Estávamos juntos, né, padre? Texto da madrugada. Foi o texto da madrugada. Então, quando eu cheguei aqui hoje, né, a minha alma até doeu, porque assim, né, quando eu vim aqui a última vez, foi naquela noite, né? Mas, graças a Deus, a gente está continuando a vida, né? É verdade, padre. Eu quero rezar também com a intenção de quem está aqui na Ermida, convidando você a dirigir o seu olhar para esse olhar tão singelo, que é o olhar de Maria. Ela que agora olha por você, que veio de tão longe, você que veio com a sua necessidade, que nesse olhar filial você possa abandonar as suas preocupações, as suas lutas, a Nossa Senhora, através de cada Ave Maria. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Primeiro mistério glorioso, nós contemplamos a ressurreição de nosso Senhor. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. São José, rogai por nós. Segundo mistério, nós contemplamos a ascensão de nosso Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Terceiro mistério, nós contemplamos a vinda do Espírito Santo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Auxiliadora dos cristãos, rogai por nós. Quarto mistério, nós contemplamos a Assunção de Nossa Senhora.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Deus fala nos fatos. À medida que nós estamos rezando esse terço, está caindo flores, né, nas pessoas que estão lá atrás. E com certeza, uma chuva de graças estão sendo derramadas sobre cada um de nós. Abramos o nosso coração e vamos tomando posse, né? A nossa oração não fica sem resposta. O último mistério, nós contemplamos a coroação de Nossa Senhora. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem. Jesus, Maria e José, a nossa família vossa é. Salve Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvem. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Amém. Vamos voltando para Nossa Senhora, consagrando a ela a nossa vida, a nossa casa, todo o nosso ser. Minha Senhora e também a minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção
Eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo que sou, desejo que a vós pertença, incomparável mãe. Guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa, amém. Como coisa e propriedade vossa, amém. Se você também tem algum objeto para abençoar, a água, o padre vai fazer, dignais abençoar esta água, porque tomado, aspergida, seja para nossa cura e libertação, esse objeto que usando de acordo com a vossa lei, seja motivo e bênção para aqueles que vão usar, por Cristo Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre vós a bênção de um Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Muito obrigado a você que rezou conosco em casa. Obrigado a você que também veio presencialmente. E nós vamos encerrando dando um viva para as mulheres. Combinado? Viva as mulheres! Viva! Viva a nossa mãe! Viva! Minha alma glorifica o Senhor.